Opa, senta aí. Opa, parceiro, tudo bem? Tá com a Moira Marina, né? Certo. Opa, que horas são aí, parceiro? Estou 4:30. É, tá bacana. Um cabeludo ali que eu não tô enxergando. Dom, tá vendo? Ô, parceiro. É, tá vendo. Ô, parceiro. Engraçado, eu tô conhecendo vocês não sei da onde. Será que é possível isso? É, talvez, quem sabe. Ah! É a galera da Legião Urbana, pessoal. Aí, galera, pode acender tudo que já vai começar o programa. É, mas nada como estar na tranquilidade do lar. Olha aí, ó. Tá na hora do clipe-clipe aí, ó. E aí, Titã? Falei. Opa, opa. Caiu aqui. Pega ela, por favor. Tudo bom? Tudo bem? Agora é o seguinte, eu gostaria que vocês fizessem aqui umas respostas pra mim. É o seguinte, televisão. Televisão é esse barato aqui que a gente tá fazendo. É. Tá no ar, não? Pô, combinei com o Cazuza, o cara vai chegar atrasado de novo. Vamos com esse cara assim aqui, vai ter que chamar no microfone. Ô, Cazuza! Cazuza! Atenção, Cazuza, onde é que você se meteu? Ô, produção, cadê o Cazuza? Cazuza, o que é isso, cara? Em carne e osso.